gente diz que o cinema da década de 80 foi um dos mais divertidos da história. E realmente, viu? Tá aí uma safra pra agradar a galera conectada de qualquer geração, né? Que adora descobrir mais sobre os filmes. Então se liga nas curiosidades desses filmaços pop. Em Flashdance, em Ritmo de Embalo, Jennifer Beals é quem mostrava o carão, né? Só que, na hora da verdade mesmo, quem entrava em cena era a dançarina Marin Jaham. Mas foi a ginasta Sharon Shapiro quem deu o salto. A garota de Rosa Shocking nasceu de um desejo da atriz Molly Ringwald. A então queridinha de Hollywood pediu ao roteirista e diretor John Hughes que escrevesse um filme baseado na música preferida dela na época, Pretty in Pink, do Psychedelic Furs. Uma das cenas mais icônicas da década, a do desfile em Curtindo a Vida Doidado, levou 2 sábados para ser filmada. 10 mil fãs do diretor John Hughes foram fazer figuração no longo do Spielberg dos adolescentes. E Dirty Dancing, Ritmo Quente? Quase não rolou, sabia? É, porque o Patrick Swayze e a Jennifer Grey não se suportavam, gente. Mas eles conseguiram, né, ser super profissionais nos momentos românticos e calientes. E agora então é com você, hein? Ajeita seu cabelo, a sua ombreira, claro, né? E vem curtir esses clássicos que fazem parte da história do cinema. You're still here? It's over. Go home.